Quiero que niggas se lo Né? Cai, tu tinguriu em tweet, sim. Ah, dá pra ficar aqui. Olha como cai tão vontade. Uau, lê. Claro, sim. Vai ser mais ferido. Isso é um problema. Já, né? Já. Caixa, não lhe pôde. Cai, bosta, ir lá. Burger. Que custa um dano. Patrão! Claro sim. Regiu.